Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Improvisando o Mundo. Neste vídeo vou mostrar como modifiquei um isqueiro a gás para acender com querosene, similar aos isqueiros antigos. Fiz por curiosidade. Espero que tenha achado interessante. Muito obrigado a todos. Um salve para Nenê da Bodega, Pedro Vânios, Hugão, Olavinho de Carvalho e Diego Marinho. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.